Fala aí galera, beleza? Six aqui, continuando com vocês então em God of War. E pessoal, vamos lá continuar a nossa série. Mas eu queria já deixar avisado aqui, né? Que é o começo do vídeo, é onde todo mundo tá assistindo, né? Que amanhã talvez, né? Amanhã acho que vai ser sábado pra vocês, amanhã pra mim vai ser domingo, né? Meio estranho, né? Mas amanhã eu acho que não vou postar vídeo, beleza? Acho que não vou postar nenhum vídeo, inclusive de God of War. Dar uma descansada aí, sair com a mulher, né? Passar um dia inteiro com ela e passear, ir pra aquelas coisas chatas de shopping e tal. Essas paradas aí, então eu até pensei em adiantar hoje, né? Pra deixar pronto, mas hoje eu peguei o Batman lá, fiz tudo que tinha que fazer. Então vocês podem ter visto aí o final, 100%, tudo bonitinho lá. Mas agora já no final da tarde aqui, praticamente à noite, tô gravando aqui o God of War, depois vou editar todos esses vídeos. E amanhã eu nem penso em gravar nada, já tô frenético aí desde o lançamento do The Witcher, cara, que foi em maio. Desde então não parei, é domingo a domingo, todos os dias gravando, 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 sem parar. Então dessa vez vou pegar um dia aí, não gravar nada, mexer nada com o canal, nem responder comentário, nada, galera, sabe? Mas eu sei que uma hora ou outra vou pescar ali, ver um pouquinho dos comentários, que eu não aguento, cara. Mas não vou mexer mais nada, né? Opa, olha, até achei um corpo ali. Então essa é a intenção aí, beleza? Então, mas aí domingo, né, que seria segunda para mim, eu volto aí a gravar de boas, beleza? Aí vamos ver, até pode ter novidades aí no canal, agora que o Batman se foi. Vamos lá, beleza? Então, recado dado aí pra galera. Então, se alguém perguntou, oh, cadê o vídeo hoje, cara? They control the threads of fate. Gain control of your thread, and you will be able to return to the moment when Zeus betrayed you. Caramba, mano, fui pego aqui então. Que merda é essa, velho? Tô sendo puxado aqui. Pô, ia ser mó massa, hein? Usar um cavalinho. Já pensou, mano? Opa! Toma no rabico do cavalo. Tô ligado que esse senta no cavalo só pra levantar o rabo, hein? Ó. This time, Ghost of Sparta, I will have your head. Caraca, que louco, mano. É aquele rei bárbaro que o Kratos não aguentou, peidou na farofa e pediu ajuda pro Ares, né? Essa é a verdade, né, galera? Pô, ele fica nesse Little Horse aí, cavalinho dele aí. Cadê o meu Pegasus, velho? Que voa. Era bem mais da hora que esse aí, tá? Eita, cuzão, toma flechada. Tem que tá atirando flecha em mim também, né? Mas. Tá, ele tá rodeado por umas fadinhas do Berserker, mano. Porra, essa. Caramba. Parece que isso aqui vai ser meio tenso, hein? Pera aí, deixa eu prestar atenção aqui. Tá, eu tô batendo aí, tô recuperando energia, pô. Opa! Mas já? Nossa, que pesada. Nossa, sobrou pro cavalinho, né, velho? Ó, o Noob Saibot. Que merda que ele vai fazer? Eita! Ó, o cara quebrou aqui, tá ligado? Ó!
Como assim? Mano, tamo fudido. O cara quebrou o cenário, tá ligado? Tá, temos mais uma chancezinha aqui contra ele. Então vou debulhar ele aqui na magia, mano. Toma, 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 toma. É que o arco é bem útil, na verdade, né, velho? Ai, que saco. Não... Às vezes eu acho que é a magia vindo pra mim, aí quando vai ver é flecha dele, olha lá. Isso é meio que engano, hein? Não vale, não. Deus tá vendo essa zoeira aí. Caramba! Volta aqui, mano! Pode ficar circulando com esse cavalo. Oh, me deu uma marretada aí. Peguei mal um pouquinho. Ih, caralho. Assim que eu derrubar ele do cavalo, eu vou ir pro centro lá, né, cara? Que acho que é essa parte verde aí que ele... Ai, filho da puta. Toma. Tá, não vou ficar nessa parte verde aí, então. Pegou meio de surprise ali, surprise. Tá certo. Cadê, cadê? Aí. Bom, diminui a arena, mas dá nada não. Ó, oh, tá chamando uns fake aqui, tá ligado? Chamou uns soldadinhos aí, lixo, pra atrapalhar. Mas dá nada não. Nossa, vai ficar pelão pra caramba nesse modo, hein? Ih! Ai, caralho, tomei um shoryuken das sombras. Ó, oh, soltou o chulé. Ai, caramba. Não, sai das pontas. Vai saber se ele vai quebrar de novo. Não, tá, não parece, né, mas... Ô, oh, puta, caraca, essa marreta... Esse martelo pega longe. Toma. Ah, não. De novo, não. Errou! Não. Not you again. De novo esse cara, velho. Sério. Que da hora. Ele aparece em todo jogo agora também. Que carinha foi engolido pela Hydra, depois lá no inferno. Apareceu de novo. Nossa, tô apanhando muito. Que raiva. Oh, o cara ficou grande, né, mano? Comeu o cogumelo do Mario. Então toma. Ai. Ah, mano, sacanagem, hein? Enche bagulho dos titãs aí, mano. Uou! Nossa, mano. Para de zoeira. Aê, diminui, palhaço. Toma. Toma. Receba. Receba meus golpes. Ai, tá porra, mano. Vai jogar pra fora da arena, tá ligado? Opa, tá na hora de alguém morrer, hein? Não! Ah, caralho, era pra ficar apertando, esperando alguma coisa só pra apertar uma vez. Puta que pariu. Vai, mano, volta a situação de eu só te pegar. Ah, nem, velho. Tá, agora eu tô ligado, hein? Agora eu tô ligado. Me dá essa merda aqui, seu merda. Errei, caralho, não acredito, mano. Tá porra, acho que vai vir um ataque carregado. Ah! Não! Aí, mano, não.
Não vacila agora, tô sem life, velho. Toma na cara. Vai, X. X. Bola. Aê, pô. Oh, eu ganhei. Martelo do bárbaro. Barbaridade, tchê. Ó. Oh. Aí sim. Rage of the Titans, fuel your blades, Kratos. Ah, agora se enche, né? Ó, o bagulho mó pesado, tá ligado? Sai! Merda! Toma, morre todo! Quer amaciar a carne antes de cozinhar. Nossa! Caralho, que da hora, Kika, tá ligado? Ó, vou usar aqui, então, já que o jogo quer que eu use, né? Vamos ver. Ô, giradinha massa, hein? Nossa! Caraca, muito louco. É, mano, o rosto dele traz memórias terríveis do passado de Kratos, o espartano bom de guerra. Nossa, velho. Ó, pra que eu apertei o bagulho de novo, tá ligado? Maluco louco. Ó, parece que dá pra subir aqui, tá? Tem um presunto aqui, ó. R2, troca. Massa, ó, tá parecendo Caminho pra Floresta, Dark Souls 2, tá ligado? Inclusive tem série aí no canal e olha, Dark Souls, a série Dark Souls 2 é uma das minhas preferidas aí, galera. É muito massa. Aí, fazer um pernil assado. Tamanho da arma, cara. Eita porra. O templo de Euryale. Nossa, as caveiras que vão levantar, hein? Ninguém percebeu, né? Trouxa. Opa, galera. Vamos preparar aquela mão do like, hein? A mão do like chega a treme agora, hein? Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Aquele save, maroto. Pronto. Vamos lá, então. Opa, não. Tá, deixa eu ir ali primeiro. Eu tô ligado que aqui deve ser o objetivo principal, né? Mas... Não dá pra ir ali, senão a gente vai virar pedrinha, né? Mal a cara da medusa ali, tá ligado? Não parece ter nenhum segredo, né? Mas tem um corpinho ali. Opa! Uma carinha pedindo ajuda, parece ser um soldado romano. Parece pelo menos a roupa, a Gladius ali, a espada, né? Não vou ajudar não, aqui é Esparta, chupi. Chupa. Ah, achei a chave. Eita, cuzão, chegou uns caras aqui, mano. Que emoção. Dá pra agarrar. Ih, quando dá pra agarrar, já era. Ó, mas os caras não morrem também. Ih. Só pisada na cara. Já podia pegar e roubar a arma dele, né, mano? Ia ser maior legal de bom. Caraca, mas como assim, mano? Os caras se multiplicam, tá vendo? Só na apelação, isso aí, mano. Tá porra, mas voou pedaço pra todo lado ali, hein? Espero que não tenha encharcado a tela de vocês, viu? Pisa na cara dele. Pega pelo chifrinho ali. Deixa eu dar umas porradas, vai. Eita, porra. Melhor continuar na nossa estratégia. Nossa, que golpe foda. Esmagador. Tá. Acho que ali não dá pra gente continuar, né? Nem precisou testar pra pular nessa água aí que tá na cara que eu vou morrer, né? Ah, mas temos um... Tá, queria ver meu life. Pequeno problema. Eita, pô. Ó, as ideias. Oh, não! Eu não. Só as ca... Puta merda, fiz merda. Eu fiz merda.
tá de brinks, né? Ah, nem, velho. O que que eu fui fazer aquela bosta, hein? Beleza. Aniquilação. Essa é a palavra. Vamos voltar lá, então. E não vou brincar de fazer estátua com as caveirinhas, não, pessoal. Chegar só arregaçando mesmo. Testar mais um pouco, né? Ó, as caveiras voltam ali. Ou aquela não tinha nascido ainda. Pronto. Tá, mas ainda não rola aqui, né? Beleza. Vou trocar pra Athena's Blade mesmo, velho. Na moral, eu não gosto muito dessas armas pesadas. Eita. Ih, carai. Não dá pra fazer nada. Beleza, vamos continuar nosso caminho, então. Ah, a chave era pra cá, então. Baúzinho. Mais um olho de Gorgonzola. Esperar o restinho do life e vamos seguir nosso caminho aqui, né? Bora lá, então. Puta que pariu, hein? Um ciclope. Beleza, então, mano. Montaria. Legal, Champs. Ai, caralho. Nesse God of War já... Ah, dá pra gente tirar o carinha lá de cima, então. Ai, caralho. Tem que girar aqui. Gira! Aê! Boa. Kika! Vamos lá, lá vamos nós. Toma, trouxa. Não vai mais subir no ciclope. Nesse God of War já dá pra gente montar no ciclope já, velho. Ai, mano, caramba. Esse pé é sujo na minha cara. Toma. Nossa, parece ser um cascudo. Toma. Ai, cacete. Eita porra. Tanto de life no saco. Toma no zóio, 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 no zóio. Ai. Olha, não rola com essa arma. Vixe, Maria. Dá não, velho, essa arma aí. Aí, bora lá, então. Bom, conseguimos o olho do ciclope. Coletar todas não sei o que pra desbloquear um bônus. Tesouro bônus. Tesouro Elton. Ih, caraca, eles vão chamar mais, velho. Nossa. Bom, deixa eu pegar esses trouxas aqui antes que eles montem, né, nos ciclopes. Nos ciclopes, tem só um, tá? Cada um ia chamar um. Ai. Oh, mano. A distância, tá ligado? Ih, acabou a mamata. Magia foi pro saco. Oh, caraca, mano. Para. Vai, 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 Kratos. Oi. Tomei um Esparta. Opa, trouxa. Senão fodão agora. Oh, tá
preula, velho. Ih, acabou a marmata. Aí, boa. Aí, chupa que é de uva. Tá, belezura, vamos lá então. Pra cá. Pô, esse bagulho aqui. Olha. Um bagulho lá em cima, cara. Parece que dá pra gente derrubar. Deixa eu pegar o outro. Eita, não sei não, mano, se dá pra pegar lá, hein. Bom, sei lá, deixa eu ver se dá pra, dá pra destruir esse. Porra, e agora, hein, que lá dá pra pegar, hein, mano. Como que será que pega? Ô, mano, quero só pegar aqui agora, tá ligado. Será que é tão difícil assim? Mas quanto que precisa bater nas 9.500, eita. Por aqui primeiro, né. Espero que seja o lado errado. Você tem que sempre torcer pra ir pro lado errado, né, mano? Que aí você pega os itens, depois vai, segue seu rumo. Eita. Será que vale a pena upar isso aqui, galera? Digam aí se vocês gostaram e tal, mas... não sou muito fã, não, cara, de arma assim. Também tem que estar mais perto, né? Aí é foda. O outro pra Atenas Blade a gente fica mais distante, é mais rápida. Bom, acho que aqui não dá pra destruir. Vamos voltar. Eita, pô. Tá calor, velho. Ligar o ar aqui. Tá foda. Quente. Não vou encher, não. Isso aqui vocês falaram que dá pra agarrar, né, velho? Porque antes não dava, né, no primeiro. Ou dava, não lembro. Eita. Caramba, esses caras são chatos, hein. Mano, pensa... cacete, viu? Pensa nos malucos chatos, né? Aê, toma, trouxa. Cadê seu deus agora? Ó, que maluco chato. Pega o passarinho, taca neles. Toma, bomba. Pega, pega. Não. Caramba, velho. Ó, oh, não pega a corrente em cima também. Ó, oh, golpe de judô, hein. Podia pegar, né, no ar, mas tudo bem. Vamos bater nesse passarinho aqui. Então, jogar a corrente, será por causa da arma que tô, né? É, exatamente. Achei que ele poderia trocar, né, na hora, assim, como ele faz quando dá a finalização, mas aqui no caso não, né? É, perdi life pra caramba, hein? Ele
que sai umas lasquinhas aqui, então creio que é pra, né, quebrar essa merda. Eita! Ó, acertei ainda, não sei como. Cordinha pra gente atravessar aqui, né? Então dá uma zoiada. Ó, o outro já caiu ali, tá? Ó, burro. Nossa! Caraca, acho que dá pra gente derrubar eles ali. Aham, vem cá, trouxão. Ó, dá pra ganhar, que bom. Falou! Ó! Apelação mesmo. Isso aqui é pra gente agarrar. Caraca, mano. Sente só a força do maluco. Ó, oh, trouxeram um monte de amiguinho agora, tá ligado? Nossa, cara, você fica defendendo. Fica defendendo? Então toma, agarre. Toma. Toma. Opa, ninguém viu esses baúzinhos aqui, né? Tá, e olha, tem baú ali, ó. Como pega, velho? Sei lá, eu. Corpinho pra gente pôr aqui. Ou aqui. Peraí que tem um monte de rachadura aqui, né? Ninguém viu. Não tem nada, só uma água passando aqui. Tá, com quem te ficaria aqui pra abrir lá? Não, né? Como que vai dar tempo? Meu corpo, sei lá. Não tem nada aqui, a não ser essa água passando aí. Quer dizer que... por aqui ser um salão oval, talvez ele dê a volta. Ah, incendia. Seu palhaço! Toma! E toma! Deixa eu fazer um teste. Bom, se der merda, acho que aparece outra aí, né? Eu tô encucado com aqueles baús ali, cara. Como será que pega? Se dá a volta mesmo, o corpinho... aí, mano. Aparecer aqui, né? Tá, mas e os baús, velho? Na moral. Opa. Olha só. Então é assim que a gente sobe. Sacrifício aceito. Ô, carai, não é isso que rola não, fi. Aí. Não é nada pra gente atirar aqui. Bom, galera,
Quem não teve a chance, pode ter a chance agora de deixar aquele like, hein? Bom, galera, mas eu vou ficando por aqui, beleza? Vejo vocês, então, no próximo vídeo. Ó, tô ficando distante no microfone. Vejo vocês no próximo vídeo, então. Mas isso lá, acho que domingo, né? Domingo, então. Valeu, pessoal. Até a próxima, então. Fui!